Vai que dá, vai que dá. Acompanha. Ah, vamos morrer assim, vamos morrer nas mortes também. É. Ah! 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 Aí, gata, é. Nosso curtiu, né, gente? É verdade, eu tô com essa coisa pra lá. Agora sim. Go, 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 go. Adava, hein? Veio pra Brasília. Você ultrapassando esse caminhão pelo acostado. É. Pô, foi mal. Aberta direito. Ah, era fácil, isso que era fácil.
problema de mar. Saber primeiro, hein? Nossa, pensou, cara. Tudo, é. Você decola.